Olá, amigos da Masterfield, dessa vez eu trouxe pra vocês essa faca aqui pra corte de sacola. Olha aí a sacola depois de pronta. Tá aqui a faca muito bem feita aqui na Masterfield, com os furos pra passar o ilhós e também para passar o laço. Se caso você quiser fechar ela com laço de cetim aqui, ó, você pode fechar. Todos os nossos contatos, inclusive atendimento WhatsApp para orçamentos, estão logo aí na descrição do vídeo. Não esquece de curtir, compartilhar, entrar no site, seguir a gente no Instagram, canal do YouTube, página do Facebook, que a gente sempre posta novidades. Todo dia tem novidade lá pra você, se você seguir. É isso aí, ó. Uma faca muito bem feita aqui na Masterfield. Facas para corte de sacolas de papel tipo shopping. É na Masterfield.